aqui em Porto Seguro. E antes de vir para Porto Seguro, eu já desenvolvi esse trabalho durante 5 anos, lá em Cumuruxatiba, um lugarzinho mais ao sul aqui da Bahia. A gente tem aqui também a Beni, tá? Essa é a nossa equipe aqui de convés. Tem o Maxwell, preste atenção e que a gente sinta esse novo balanço. Que a gente tente, em vez de falar, ai, que medo, vamos falar, que legal. Vamos tentar fazer desse balanço uma coisa legal. Porque se a gente ficar o tempo inteiro algo estranho, começar a se sentir esquisito. Então, pessoal, nessa cortina, nesse filtro formado pelas barbatanas, olhos bem atentos no horizonte em busca. O orifício da Maria de Marte, ele fica aqui nas costas. Ele migrou nas costas dela ao longo da sua evolução, justamente para que ela não fique. Aqui, ó. Sempre que der, tudo pode. Agora ela foi pra baixo. Ah, filho. Pode.